perdido por perdido, prefiro pensar que eras mal partido e só me deste frio. Perdido por perdido, prefiro pensar que eras mal partido e só me deste frio. Perdido por perdido, te deixo passar, que não me doeu, me finjo distraído. Perdido por perdido, fiz uma canção para os amores, amores sem razão. Me joguei, tudo o que eu tinha mandei, queimar as naves rezei, a todos os santos roguei, para que tu quisesses voltar. Vendi minha alma ao diabo, pactuei, como um anjo maldito caí. Perdido por perdido, perdi. Aê, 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 aê. Perdido por perdido, perdi a ilusão que esqueci num bar aonde havia bebido. Perdido por perdido, atei um nó no dedo para me lembrar que ainda sigo vivo. Perdido por perdido, que não me doeu, me finjo distraído. Perdido por perdido, fiz uma canção para os amores, amores sem razão. Me joguei, tudo o que eu tinha mandei, queimar as naves rezei, a todos os santos roguei, para que tu quisesses voltar. Vendi minha alma ao diabo, pactuei, como um anjo maldito caí. Perdido por perdido, perdi. Me joguei, tudo o que eu tinha mandei, queimar as naves rezei, a todos os santos roguei, para que tu quisesses voltar. Vendi minha alma ao diabo, pactuei, como um anjo maldito caí. Perdido por perdido, perdi. Me joguei, eu tinha mandei, queimar as naves rezei, a todos os santos roguei, para que tu quisesses voltar, para que tu quisesses voltar, para que tu quisesses voltar, para que tu quisesses voltar. Nós recebemos aqui no Estação Cultura Marcelo Delacroix e Dani Lopes, que hoje apresentam o show de lançamento do disco Canciones Cruzadas, esse álbum que é fruto de uma troca musical entre o Uruguai e o Brasil. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Que legal, Marcelo Delacroix. Dani Lopes, por favor, como que nasceu então este projeto, né? Porque na realidade vocês cruzaram, né? Trocaram canções. Foi isso, Marcelo? Isso aí. Canciones Cruzadas é, como diz o título, é uma brincadeira que surgiu como brincadeira, em que o Dani se propôs, nós nos propusemos a mostrar para o outro como seria a nossa visão da música do outro, né? E, numa mesa de bar, como costumam acontecer as boas ideias, o que nos surpreendeu foi que o Dani Lopes levou a sério a brincadeira do bar e passou a me mandar, né, lá de Montevideo, versões das minhas músicas. A primeira foi Signos, de Marcelo e Sergio Napa. Isso. E logo em seguida, antes que eu pudesse revidar, ele já me deu mais uma com Gente Buena, que é uma parceria minha com
Ronald Augusto. Aí você foi provocado, né? Exato. Aí fiquei na obrigação de dar o troco, né? E passei a mandar versões das músicas dele, como essa, Perdido por Perdido, e como outras. São 5 músicas minhas, 5 músicas do Dani versionadas mutuamente. E escolhemos mais 2 músicas, uma uruguaia e uma brasileira, para representar aí os nossos 2 países, né? A uruguaia foi da cantora Samantha Navarro, compositora, e a brasileira foi do paraense Valdemar Henrique, o Irapuru, um clássico da nossa música, né? Como é que se dá essa mistura? Porque a gente ouviu aqui, essa é uma canção que poderia ser cantada no Brasil, em Montevidéu, em Londres e em Nova York. Porque é uma questão de geração de vocês, de terem ouvido as mesmas coisas e ter gostado das mesmas coisas, e essa confluência se deu musicalmente no encontro de vocês? O que aconteceu foi um encantamento, né? Pelo trabalho um do outro. Quando trocamos o nosso disco, nós nos encontramos primeiro em Montevidéu, quando fui participar de um show da Ana Prada. A Ana canta essa Sim. música, Perdido por Perdido, do Daniel. E depois nos encontramos aqui em Porto Alegre, quando fizemos um show que reunia eu, o Vitor Ramil daqui, a Ana Prado e o Daniel Drexler de Sim. lá. E o Dani era o pianista dessa banda. Aí que surgiu que trocamos nossos discos. E as influências, sim, nós somos da mesma geração, ouvimos muitas coisas parecidas, e aí cada um também entra com um pouco de elemento novo. O Dani é bastante mais pop que eu. Tanto que a minha música Signos, que era bastante etérea, ele colocou guitarra, baixo, bateria, transformou num lance bem pop, né? Então, quer dizer, tem as confluências e tem também... As diferenças. As divergências. Temos, de repente, algumas coisas muito em comum, como o gosto por determinado folclore que nos encontra. Também temos o gosto, a devoção por os Beatles, que, bueno, creo que es un gusto común a mucha gente. Y, bueno, en Uruguay tenemos el oído muy abierto a la música de Brasil. Somos muy receptivos a Brasil, escuchamos mucha MPB en paralelo a nuestra propia música popular. Entonces, desde el costado uruguayo fue el acercamiento muy natural. Cuando llegué a Porto Alegre, encontré que el Marcelo conocía más de música uruguaya que yo. Eu particularmente sempre me liguei muito com a música folclórica do latino-americana, e os uruguaios já vinham me encantado com Léo Maslia, com Fernando Cabreira, com Remy Ross. Então já havia essa Sim. predisposição aí, né? Sim, e no teu trabalho individual sempre teve aquele dado latino-americano ou Milton Nascimentiano certo. Misturado com a latinidade, né? Sempre teve essa coisa no teu trabalho, né? Essa sensação de que o gaúcho aqui nesse canto de mundo, assim como os uruguaios também, canto de mundo, a gente se sente latino-americano, se sente brasileiro, e como o Dani falou, gostamos de Beatles, nos sentimos aí cidadãos do mundo. Exatamente. Dani, nesse teu mergulho, no universo musical aqui do Rio Grande do Sul, que você ainda não conhecia totalmente, né? De que maneira, então, isso influenciou a tua composição? Eu cheguei a Rio Grande do Sul através como pianista de outros músicos, de Ana Prada, de Daniel Drexler. Muito pronto encontrei um mundo de amigos afetivos e musicais. Entre eles está Marcelo de la Croix, Mario Falcão, Ángelo Primón, Richard Serraria, Naturma. Encontrei que há um movimento criativo acá en este Brasil, que es el más próximo al Uruguay, muy fermental. Y sin embargo, el uruguayo conoce más el costado carioca y el costado paulista de Brasil. Y yo dije, teníamos todo este talento tan perto. ¡Olia! Todo ese talento. Y yo acho que, voy a hablar español, el universo musical compartido con los riograndenses, nos acerca una forma de hacer música muy parecida a la nuestra, pero con otros colores, otros sabores, otros cheiros. Y en esa mistura pasan cosas muy, muy interesantes. Aprendemos, la gente aprende en un relacionamiento, crece. Relacionarse es bueno.
nos demos conta que nessa parceria, nessa relação, serve muito como espelho, né? Claro. E a gente, em contato com Los Hermanos, a gente vê o quanto nós somos parecidos em algumas coisas e o como somos diferentes em muitas outras. É, exatamente. Né? Isso é legal. Sim. Marcelo, como é que está circulando esse CD e também este show aí pelo mundo afora? Então, é uma coisa nova. Nós passamos 3 anos aí nessa feitura, em gravações lá em Montevidéu e aqui, envolvendo muitos músicos de lá e daqui. E é legal dizer que essa troca não se deu só entre eu e o Dani, mas os músicos trocaram muitas informações durante os ensaios e as gravações, vendo que alguns ritmos eram parecidos, que facilmente se convertia uma marcha rancho numa marcha caminhão, e aí se poderia fazer algumas brincadeiras. O disco recém chegou, está ainda quentinho da fábrica, né? Quem vai assistir o show hoje pode adquirir o disco, e quem comprar os ingressos de plateia e camarote central leva o disco junto de graça. Ah. E aí, logo depois disso, então, vamos atrás de fazer com que esse disco chegue em mais lugares. Uma coisa que queria comentar é que no show vamos apresentar o disco e vamos a sumar outras músicas que compartem a essência do disco, pero no están en el disco, pero hay otras músicas más que con el mismo espíritu de cruzamiento. Paulo, Marcelo, Dani, obrigado pela participação de vocês aqui. Lembrando então que o show ele acontece hoje às 9 horas da noite lá no Teatro São Pedro, na Praça da Matriz Sem Número. E legal também é que quem comprar os ingressos de plateia e camarote central ganha um CD, né? Leva de graça um CD e o CD vai estar à venda lá no Teatro São Pedro. Bem, a gente está encerrando Estação Cultura, é claro, com mais uma música de Marcelo Delacroix e Dani Lopes do CD Canciones Cruzadas. E para encerrar, vamos ver? Gente Buena, que é a minha música Gente Boa, em parceria com o Ronald, e que o Dani Lopes, então, transformou em Gente Buena. Sim, vamos lá. Queria falar uma coisa claro. Muito pequenita. Vamos a ter muitos invitados especiais, além dos músicos de Uruguai e dos músicos de Brasil, que são Gerardo Alonso, Eduardo Mauris, Tato Bolognini, Giovanni Berti. Temos invitados como Ernesto Fagundes, Pedrinho Timon, Figueiredo, Veco Marques, Lucas Kinoshita. É uma lista grande de convidados que participaram do disco e vão estar com a gente no palco. E muitos desses também com outras conexões com outros músicos né, do Uruguai, como o Lucas Kinoshita, por exemplo. Exatamente. Graças. Bom prazer. Obrigado a vocês. Até mais. Cielo, ruina de Babel, avanza sobre nos de un modo asustador. Dios, su rostro en el museo, la voz de un fariseo pasando el sombrero. Gente de toda casta va batiendo lata, dando puntapié. Un montón de gente loca que se hace daño caminando a pie. Hierro que hiere mi mano con la ley del diablo, piedra en su poder. El cuero de mi mano en la piel del tambor levanta la moral. Hay gente que pega fuerte, venga lo que venga, lo espera de a pie. Un montón de gente buena, como un río que crece, cambia la marea.